117 volts entrando. AC. AC. Com 117 volts entrando. Tá? Os H1 e H2 estão pronto de prova. Aí sai no secundário. Não vai mexer na escala de AC. Só botar a posição aqui, ó. Aí, ó. Tá saindo quanto? 9 volts AC, que tá entrando 110. O transformador é 220. AC. Então entra 110 e sai, 117 no caso, e sai 9,3 volts. 9, então praticamente 9 volts. AC. Então entrada e saída do transformador. X1 e X2. Tá? Aí você. Eu botei aqui um LED. Aí tá passando aqui, ó. Ele entra. Então nessas duas partes aqui, ó. Que tá ligado. Tá? A quem? Aí esse ponte de diodo. Então aqui vai entrar AC. E aqui já vai sair o quê? DC, corrente contínua. Então tá tentando tensão alternada. E vai sair tensão contínua depois de sair dessa parte daqui boleada do da ponte de diodo que está aqui dentro. Eu vou medir aqui para vocês verem. Aí vai ter o que? Tá dando, tava dando 9 volts ali, né? Então vocês estão vendo ali, ó, uma perna do meio, tá? Então tá as duas pontas de prova na perna do meio. Então tá entrando AC. AC 9,4. Vai sair quanto? DC. É quanto tá saindo aqui, ó. Coloquei na ponta. Na ponta. Um na ponta, outro no outro. Então tá saindo positivo e negativo ali, ó. Então nas duas pernas da ponta, retificador. Quanto tá